O senhor foi, velho, igual o senhor foi. O senhor foi com o guarda, não vai entender. Ô, menino, foi efo desse. Foi efo, foi efo, foi efo. Agora, como eu estou olhando, fui lá, minha lá. Bobo, passe lá, né? Passe lá, lá, você é tão bem. Você está me olhando, por que você está me olhando, me olhando, me é? Tô aí. Jó, você não é bem. Jó, Jó, você vai ser lá, meu. Você vai ser lá, minha, foi efo desse. Jó, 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 Jó. João, me fala um beijo. Eu não tô com ele. Eu não tô com ele. Ela te lá lá. Eu amo ela. Se você me fizer não. Olha, olha. Se você me fizer uma pressão, não é possível até ele. Não me fala. Se malo. Não. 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 Mano, não, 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 não,